namo narayanaya. Om namo narayanaya. Om namo narayanaya. Om namo narayanaya. Uma das partes legais do Ashwini Ayurveda é que a gente tem um sadhana, uma prática semanal de mantra. Não sei se você já viu no YouTube, às 5 da manhã. Om namo bhagavate vasudevaya dhanvantaraya amritakalashahastaya sarvamaya vinashanaya trailokyanataya sarveshwaraya Om Shri Mahavishnave Namah. Não é hoje que a gente vai fazer o mantra não, Lali. A ela nossa já acordou, né? Já falou, opa, o que está acontecendo? Não são 5 da manhã, você está atrasado. Os nossos gatinhos, quando chega a meditação, eles já chegam ali, é hora do mantra. E fica ali, meditation pose. Então, a prática do Ayurveda de uma forma mais ancestral é uma prática de afinação espiritual. Afinação espiritual no sentido de que você pode estar fazendo a oração em latim, você pode estar fazendo a oração em grego, aramaico, sei lá qual é a língua tradicional do judaísmo, mas a prática do som sagrado, seja ele céltico, seja ele egípcio, seja ele dos tambores norte-americanos, dos Oneru Tupan, Oneru, seja ele dos índios Kaiowá, Yaneru, eu não sei a letra certinha, mas cara, o negócio te leva num estado diferente de consciência. E a gente hoje em dia só fica, I can't get no, tarará, e a nossa mente fica sem satisfaction. E a gente acha que isso tudo é normal. Hoje em dia é a sofrência. É, a sofrência, ela é o establishment do status quo. Assim. Então, uma coisa muito legal da Ashwini é que conforme a gente vai praticando mantra, passando mantra para as pessoas e tal, elas, depois de uma quantidade de meses, depois do capítulo 1, etc. e tal, elas falam, hoje em dia eu já não escuto mais meus LPs, ou os meus CDs, ou os meus DVDs. Não quer dizer que você vá achar que tudo que você escutou de Marisa Monte e de Djavan na sua vida foi tempo perdido. Só quer dizer que você, ao longo do tempo, fala, a minha mente, ela começa a ficar mais em paz quando eu estou escutando mantra do que quando eu estou escutando música pop, MPB tudo, e etc. Então, o Ashwini, gente, ele é um processo realmente para levar a nossa vivência a um estado vibracional diferenciado. Onde você navega no mundo brasileiro, onde quer que você esteja e tal, que você vê ali, quando você sai, tem lá o axé, o pagode, o funk, etc. tocando, mas você no teu carro, você escuta, você vai viajar, você escuta mantra. Você vê o poder do impacto na sua mente do que você escuta. Então, o Ashwini Ayurveda, ele busca fazer com que você tenha uma vivência completa do processo terapêutico védico, e aí também tem o sânscritam, e etc. Mas isso daí a gente deixa um pouquinho mais para frente.